Simba, sai daí, menino. Simba, rapaz, eu não abri a porta da geladeira pra você entrar, não. Simba tá fiscalizando as coisas aqui na geladeira, Beca. A avó Vem me pegou ver. no flagra e agora ela já contou pra mamãe. É que eu tô procurando um negócio aqui, menina. Será que tá dentro dessa gaveta? Ai, meu Deus, eu não tô achando. Mas eu vi quando ela chegou com essa galinha. Eu sou louco por galinha. Eu não posso ver uma galinha que eu fico doido, sabe? Menina, que coisa mais difícil de achar. Toda vez a minha avó me entrega. Peraí, mamãe. Peraí, mamãe, eu vou dizer o que é que eu tava fazendo. Acredita em mim, viu, mamãe? Não acredita em nada que ela disser, não. Eu só tava me refrescando porque tá muito calor hoje. Ai, agora eu vou ficar por aqui. Ai, tá muito calor. Não tem quem aguente. É isso aí, gente. Como eu fui pego no flagra, eu vou ficar por aqui. Uma hora dessa, ela vai esquecer a porta dessa geladeira de novo. E aí eu vou procurar minha galinha. E vocês vão torcendo aí para que eu encontre essa galinha, tá? Mas isso vocês vão ficar sabendo no próximo vídeo. Ah, antes que eu esqueça, eu vou pedir para vocês se inscreverem no canal e ativar todas as notificações e deixe seu like para que eu possa trazer mais conteúdos como este para vocês. Obrigada por ter assistido esse vídeo, gatolocos e gatoloucas do meu coração. Beijinhos do Simba e até o próximo vídeo. Mas eu também tô pensando aqui numa maneira de despistar minha avó, porque toda vez ela estraga meus planos, sabe? Ou estraga prazer, viu? Simba, é o que tá falando de mim aí? Ave Maria, a mulher já ouviu até meus pensamentos. Não é nada não, vovó. Não. Eu só tava dizendo pra todo mundo aqui que eu amo você.